Uma notícia que não é muita novidade também, né? Mas é só colabora com o que a gente já vem vendo no mundo dos games. 94% da receita do PlayStation no último trimestre fiscal vieram do mercado de jogos digitais. Então, você vê que 2,1 bilhões disso vieram de venda de microtransação, incluindo a venda de DLC, Loot Box e Season Pass. Então, isso aqui não adianta. Loot Box, Season Pass, DLC, isso tá em alta, principalmente em microtransações, né? E você vê aqui, por exemplo, deixa eu achar aqui, o mercado digital, você vê o crescimento absurdo do digital em função, em detrimento das mídias físicas, né? Então, a maior parte do lucro hoje das empresas vem tudo do digital, por causa da praticidade, por causa da questão do espaço também, né? Muito mais fácil você ter o jogo atrelado à sua conta do que ter uma biblioteca cheia de mídia física, né? Então, o PlayStation, que sempre foi do começo lá da geração do One e do Play 4, eles defenderam a questão da mídia física, tudo, mas não adianta, é inevitável, o caminho que nós estamos percorrendo, o futuro é a extinção total da mídia física, vai virar item de colecionador, eu não tenho dúvida disso, e as provas, né, as evidências estão em notícias como essa, por exemplo, de que é tudo digital mesmo, não tem para onde correr, né? É digital e streaming, né? Então, agora o streaming eu creio que vai demorar mais para vingar, como o digital vingou, né? O digital ele é muito prático, né, cara? Então, eu não posso falar nada porque a minha maior biblioteca é de jogos digitais, né? Até porque eu não ocupo espaço, espaço ocupa, né? Mas espaço físico, né? Então, aqui ó, o trimestre que vai do dia 1 de outubro a 31 de dezembro de 2021 confirma uma superação do digital no físico com a divisão PlayStation, que gerou receita de 4,12 bilhões, dividido na seguinte forma: 3,7555 bilhões vieram do mercado digital, dos quais 2,1 veio de microtransação e blá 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 blá. Ou seja, cara, eu mesmo achava que no PlayStation a mídia física ainda era forte. Eu estava redondamente enganado. A grande verdade é que tanto Xbox quanto PlayStation, a maioria só quer saber do digital e mídia física tem virado. É só a galera mais velha, né? O pessoal da minha idade aí, sei lá, 30, 40 anos de idade aí, que gosta da mídia física. A molecada cagou pra isso. A molecada quer o digital que é mais prático ali, xablau, cara. A grande maioria ali quer o seu fifinha digital. E até porque a questão do lançamento, né? Você vai comprar o seu fifinha ali, liberou, você já tá jogando. A mídia física não, a gente sabe, tem toda aquela, né, tem toda aquela logística, ainda mais em país terceiro mundo que no Brasil. O lançamento do jogo é dia 10, você recebe, o cara compra o FIFA 2022 na pré-venda, ele recebe 2023, que tem atraso, alfândega, tal, não chega. Então é complicado. Digital não, digital você pegou, pabum, tá ali, xablau e já era, cara. É isso aí, essa é a realidade.